Por volta das 8 horas e 30 desta manhã, este acidente foi registrado. Uma motocicleta acabou batendo forte contra um Fiat Palio neste cruzamento no bairro Jardim das Américas, em Pato Branco. O motociclista morador de Vitorino subia a rua Itabira e deveria voltar ao seu município onde mora. Quando ocorreu este acidente no cruzamento das ruas Caetano Munhoz da Rocha com Rua Itabira. Pois bem, o cruzamento que moradores relatam que acontecem infelizmente acidentes com certa frequência. Ontem mesmo no finalzinho da tarde, uma mulher acabou ficando ferida num acidente, também envolvendo automóvel com motocicleta. No carro ninguém ficou ferido, o motociclista foi encaminhado para o hospital policlínica com possível fratura no fêmur.